E agora direto do espaço Mesoclínica, que nós viemos aqui com o Dr. Tadeu Martins para ter muitas informações sobre reposição hormonal. Mas antes, nós queremos dar um recado. Em função da mudança do espaço Mesoclínica da Florença e Gartua aqui para Américo Vespúcio, vocês tiveram algum problema no telefone, não é, Dr. Sério, Tadeu? Problemas. Então, quem tentou agendar pode ligar para esse número que está aqui no GC passando agora, que os telefones já estão funcionando, a clínica já está atendendo normalmente com esses serviços maravilhosos de vocês, não é? Vamos falar de reposição hormonal hoje, doutor Tadeu? Vamos falar de reposição pois hormonal. Pois é, qual é a importância da reposição hormonal tanto para o homem quanto para a mulher? Bom, os hormônios nos acompanham desde o nascimento, aliás, desde a formação. Primeira conjunção de duas células para se transformar em quatro já tinham hormônios presentes. Aliás, para produzir a célula ovo, lá dentro do ovário feminino, ele é produzido, essa célula é produzida com a ajuda do estrógeno e da progesterona e de outros hormônios. Para produzir os espermatozoides, os hormônios estão presentes. Sem a testosterona não há testosterona e outros, né? Claro. São hormônios da hipófise, é uma conjunção hormonal que acontece para a produção do óvulo e do espermatozoide. Então, durante toda a formação do feto dentro do útero, hormônio, tem ali uma fábrica de hormônio que é a placenta. A placenta, durante a gestação, assume o comando hormonal e ela produz em grande quantidade estrógeno, progesterona. Sim. E passa a comandar a orquestra hormonal da... Quando é que os hormônios estão assim no seu auge? Eles sempre estão no seu auge. Eles deixam de estar no auge quando a gente envelhece. A partir de que idade? A partir dos 30 anos. 30? Ali já perdemos o auge. E aí a gente já deve começar a fazer a reposição hormonal? Já pode começar a fazer a partir Depende dos 30? Depende se houver déficit, sim. Existe na realidade existe déficit hormonal lá na juventude ainda. Sim. Eu tenho pacientes com 18 anos que tinham déficit de testosterona. Meninas que tinham déficit de hormônios. E isso só é detectado através de exames. Através de exames. Né? A gente suspeita pela sintomatologia, claro. E pede exame e vê o que está acontecendo. Então, qual é a sintomatologia do déficit hormonal lá na juventude? Muitas vezes pensa-se que é um déficit de atenção e é um déficit hormonal. Aliás, é um déficit de atenção produzido pelo déficit hormonal, claro. Não deixa de ser déficit de atenção. Meninos que têm, ou meninas que têm desinteresse pelo estudo, pode ser por déficit hormonal, pode ter outras causas. Mas sempre que se investiga um jovem que não tem disposição, que não tem pique, que não tem arranque, nós temos que conferir os seus hormônios, claro, anabolizantes para ver se eles estão dentro de faixas. Então, isso é um recado super importante para os pais. Exatamente, dentro de faixas de normalidade. Se eu tiver um hormônio muito baixinho, esses dias eu atendi um menino com 17 anos, que ele tinha a taxa hormonal dele de testosterona era 90. 90 para um jovem de 17 anos é 900. 800. É considerável. É um pulo. E doutor Tadeu, muito grande, né? E quando o marido tá chato, quando ele tá rabugento. Se ele tiver com mais de 50 anos, vamos conferir que ele tá entrando na. Daí tem que fazer reposição hormonal mesmo. Se ele tiver déficit hormonal, com certeza. A andropausa, que é o déficit hormonal dos homens, é o correspondente a menopausa feminina. Nós temos a andropausa, que acontece nos homens e que é caracterizada pelo déficit de testosterona. Sim, porque nós mulheres, a gente tem um marco. Tem um marco. Que é a menopausa. A mulher para de produzir. Ela parou de produzir, ela já tem que começar a fazer a reposição. Ah, todas deveriam fazer, com certeza. Com certeza. Porque fica faltando o que é castração. Quando eu tiro os ovários de uma mulher, eu estou castrando essa mulher.
e essa mulher passa a ter uma série de sintomas e consequências. Os sintomas, claro, às vezes não são os mais importantes. O sintoma incomoda, mas a consequência é que mais nos preocupa. E qual é essa consequência? As consequências são, quando se tem menos hormônios, se tem mais câncer. E isso já prova, a própria menopausa já prova isso. Antes de entrar em menopausa, as mulheres têm muito menos câncer, claro, de todas as espécies, de mama, de ovário, de endométrio, antes de entrar na menopausa. É só olhar para a estatística. Claro. Depois da menopausa nós temos, eu não lembrei da estatística, mas me parece que é 7% de todos os cânceres de mama acontece até a menopausa e 93% depois da menopausa. E doutor, me diz uma coisa, provavelmente tem muitas pessoas ali do outro lado da tela que estão pensando, porque que tu fazer uma reposição hormonal pode dar alguns efeitos colaterais, não é? Porque existia um mito de que tu fazer reposição hormonal podia te fazer mal. Este mito, ele tem uma causa própria, que foi a utilização de hormônios de estrógeno e progesterona de égua para tratar a menopausa. Isso aconteceu durante mais de 50 anos. Mas hoje é um mito, porque não é mais feito assim. Não, hoje não é mais feito assim. A partir de 1989, com o advento da engenharia genética, passou a se produzir hormônios por engenharia genética. Portanto, o hormônio ele pode ser uma cópia idêntica dos nossos hormônios. Daí não faz mal nenhum. Esses hormônios, daí não. Do meu ponto de vista, não. Se os nossos hormônios não nos causavam mal, por que uma cópia genética haveria de fazê-lo? Sem dúvida. Só que tem um senão, do meu ponto de vista, produzido pela indústria farmacêutica. Claro. Que este hormônio que foi, essa forma de produção hormonal que aconteceu lá em 1989 nos Estados Unidos e que se teve acesso aos hormônios que são chamados de hormônios isomoleculares, isso é, moléculas iguais, e eles podem ainda ser chamados de hormônios homólogos humanos, isto é, cópia genética. É uma cópia. Porque se a minha testosterona não me produz nenhum mal, por que que uma cópia genética produziria? Claro. Só que quando descobriram isso lá em 1989, a indústria farmacêutica não industrializou este hormônio. Ela modificou antes de industrializar. Então, nós temos aí hormônios, por exemplo, hormônios que não são testosterona. Ele é ciprionato de testosterona. É uma alteração do hormônio isomolecular. Aí eu já ponho em dúvida. Claro. Eu, quando reponho hormônios isomoleculares. Que eles existem, a gente pode mandar manipular. A indústria farmacêutica produz para manipulação. E ele é cópia genética do nosso. Então, a minha forma de utilizar, respeito quem utilize uma outra forma. Eu não faço assim. E a gente se livra de tantos problemas, não é? Leva uma vida tão mais feliz. Quando se repõe o hormônio, eu acho que a felicidade é uma continuação daquela que a gente já tinha. Com certeza. E se eu era feliz antes da andropausa, eu posso continuar feliz depois da andropausa. Uma mulher que é feliz até a menopausa e que depois perde a felicidade, isso é muito frequente. Eu tenho todos os dias experiência no meu consultório de mulheres que entraram na menopausa e perderam a alegria de viver. Perderam a libido, perderam a ereção, perderam a lubrificação, passaram a ter dor nas relações, passaram a ter insônia, passaram a ter depressão. Grande parte das depressões que acontecem no pós-menopausa são decorrentes do déficit hormonal. Então, eu acho que toda mulher
deveria fazer. Toda mulher e todo homem, não é, doutor Tadeu? E todo homem, obviamente, de forma científica. Claro. Colhendo exames, vendo se realmente tem déficit. Ninguém vai enlouquecer e repor hormônio em quem não tem déficit. Não, tem que fazer com responsabilidade. Eu não reponho o hormônio para bombar alguém, para deixar bombadinho, com músculo grande. Ah, não está precisando hormônio, eu vou te dar mais. Não, não é assim que se faz. Sim. Tem que ter critério. Aí vai da responsabilidade. Aí vai da responsabilidade profissional de cada um. É, gente, como a gente vê, a reposição hormonal é super importante para a gente continuar levando uma vida saudável, produtiva, feliz, não é? E a gente pode fazer isso com um médico de muita confiança, com um espaço que já está há muito tempo no mercado, ninguém fica tanto tempo à toa, não é? E hoje nós falamos direto aqui do espaço Mesoclínica, que é esse espaço que cuida de homens e mulheres e agora já está preparado para cuidar como um todo, porque tem profissionais capacitados aqui para cuidar da parte odontológica, da parte estética, enfim. O espaço Mesoclínica é um espaço que recebe homens e mulheres e faz um trabalho assim da maior excelência. O espaço Mesoclínica teve problemas com o telefone em função da mudança, mas agora os telefones já estão em ordem para os agendamentos. Um novo espaço Mesoclínica fica aqui na Américo Vespúcio, número 27, no bairro Higienópolis.